Fala pessoal, Thiago aqui de volta, dessa vez com o grandioso DJI Mavic 3. Tá aqui em mãos, pude testar, pude fazer um vídeo aqui review para vocês com as minhas impressões e meus testes aqui com esse drone aqui que eu sempre quis testar, né? Já tive o Mavic 2 Pro. São drones assim que tá no topo daquilo que tem de melhor na parte aí consumidor, da linha consumidor, né? Obviamente que vai fazer todo tipo de trabalho profissional possível, né? Um drone aqui realmente de primeira. Quero agradecer, claro, a Fly Pro que sem ela eu não estaria aqui gerando esse vídeo aqui, ela que me disponibiliza os drones para eu poder gerar esse conteúdo aqui para vocês, brigadão mesmo, Fly Pro. Ali você encontra este drone e diversos outros drones da DJI com nota fiscal, com garantia homologado, Anatel de fábrica. Ali é sem preocupação. Já no Brasil, e é tudo de bom. Valeu, Fly Pro. Bom, antes de falar aqui, né, sobre as imagens de vídeo desse drone aqui, que é onde eu quero, obviamente, me atentar mais. É um drone que eu já posso adiantar que ele faz jus ao slogan usado no próprio site aí da DJI, né? Imagem acima de tudo. Isso aqui sabe filmar como nenhum outro e as imagens aí que eu fiz, algumas imagens nesse dia que eu consegui aproveitar aí no meio de dias nublados e de chuva, eu consegui um dia para sair com ele, enquanto ele tá aqui comigo para gerar essas imagens aí, eu posso afirmar que elas são especiais, né? As imagens desse drone aqui realmente são diferenciadas. Bom, deixa eu falar das impressões que eu tive com ele em mãos aqui primeiro, antes de me alongar aí nos outros detalhes aqui. O drone é o drone mais bonito que já passou aqui na minha mão. É o drone mais bonito da DJI, sem dúvida nenhuma. Essa cor aqui, que é um cinza mais escuro, né? Os outros puxam para um prateado, um cinza mais clarinho. Esse aqui ele já puxa para um chumbo, é um cinza bem mais escuro. É a cor mais bonita que eu já vi aí em um drone. Eu gostei demais dessa cor. E essa parte aqui que protege o gimbal, isso aqui, pessoal, deixou ele com uma cara de cão nervoso, uma cara de essa mordaça aqui que tá protegendo. Foi super bem feito, porque tá protegendo tanto o gimbal, como ele consegue deixar preso todas as hélices, tanto a parte de cima como na parte aqui de baixo, fica tudo presinho e não é difícil de encaixar. E deixou ele com uma cara aí, ó, muito nervosão mesmo. Assim, eu achei que eles acertaram em cheio. Foi muito bem feito isso aqui. Dentro ele é todo, parece que é aveludado e tem uma. É super fácil de colocar e deu um toque especial nesse drone aqui que foi muito esperado por muita gente. O drone, embora muito maior que os demais, né? Ele é um drone, lógico, ele tem um tamanho maior que Mavic Air 2, Air 2S, que Mini 3 Pro e tudo mais. Ele é maior. Mas ele sem a bateria, eu achei ele super leve. A impressão que dá é que ele seria um drone mais pesado. Ele sem bateria, ele realmente é bem leve. Agora, com a bateria que faz ele chegar aí em torno de 895 gramas aí, é o peso desse drone aí com a bateria. A bateria, ela é bem grande e ela entra por completo praticamente no drone, né? Ele é todo vazio lá dentro, justamente para caber essa bateria grande aqui, que vai gerar uma autonomia aí de 46 minutos de voo. Uma bateria que vai durar em torno de 46 minutos e dura pra caramba, tá? Realmente durou bem aqui nos meus voos. E num voo estacionário, a DJI diz 40 minutos. Para quem não sabe, se você decolar o drone e deixar ele parado, a bateria vai consumir mais do que ele voando. Deixar ele estacionário ali voando, parado, planando, gasta mais do que você ficar voando. Então, a média aí de 46 minutos para 40 minutos ele parado é bastante coisa, dá tempo de sobra para você voar, sentir que você tá com tempo ali voando mesmo antes de fazer a troca da bateria, se você pegar, por exemplo, o Fly More Combo, né? Então, parte de bateria eu gostei demais. As dimensões dele dobrado, para quem quer ter uma exatidão aí, 22,1 centímetros por 9,6 centímetros por 9 centímetros, tá? Então ele dobrado, ele fica compacto, ainda dá para você levar facilmente aí numa mochila, por exemplo, se você não estiver levando na case original, que é super chique, super diferente, super bacana também, você consegue levar numa mochila normal. Ele é aberto, as dimensões dele, 34,7 por 28,3 centímetros por 10,7 centímetros, né? Ele é aberto, ele já fica bem maior.
Para fotografia, né? Lógico que ele é um excelente drone para isso, embora tenha 20 megapixels aí de imagem, né? Tamanho. É o que eu falo, em imagem, tamanho não é documento, né? A resolução, existem drones com mais resolução que isso, que vai te dar aí fotos impressas grandes com mais detalhes. Porém, esses 20 megapixels aqui, nós estamos falando de um sensor maior que vai gerar mais profundidade de campo, vai gerar mais qualidade também nas fotos. Então é lógico que ele é um excelente, é uma excelente máquina fotográfica voando, mas aqui eu quero me atentar exatamente a parte de vídeo desse drone aqui. Para quem não está familiarizado ainda, o Mavic 3 existem dois tipos, né, duas versões dele. O Mavic 3 Standard, que é esse aqui, e o Cine, tá? Esse aqui é o Standard, então. E as diferenças principais aí que eu posso estar deixando aqui em aberto, que eu não testei ainda o Cine, mas pelas especificações, é que o Cine, ele filma com algo mais, além desse aqui, que ele vai ter o codec Apple ProRes RAW. Ele vai filmar, então, com uma qualidade muito grande e bem maior em termos de megabits por segundo, para te dar aí maior autonomia na parte de color grading e tudo mais. Vem um SSD interno de 1 tera, quanto 8 gigas, contra, né, 8 gigas desse aqui. Vai ser suficiente para você fazer essas imagens aí de vídeo, fotos e tudo mais, e depois tá passando para o seu computador, para sua ilha de edição. Você não precisa se preocupar, então, com armazenamento para esse tipo de drone. E ele vem também com um smart controller diferenciado aí, a versão nova do smart controller, tudo junto. Só que isso faz com que o valor desse drone versão Cine fique muito maior do que a versão Standard aqui. Então, esse aqui, todos os vídeos que eu fiz aí, mostrei para vocês, todos os testes meus, foi com este Mavic 3 Standard. Do que esse Mavic 3 ele é capaz? Ele é capaz de filmar, então, em 5.1K em até 50 fps. As imagens aqui em 5.1K são realmente lindas, é cristalina e muito bonita. O que eu gostei desse drone aqui é que, assim, eu gosto de todas as imagens aí da maioria dos drones, principalmente os drones mais novos aí da DJI. Todos eles, até o Mavic, até o Mini 2, o Mini 3 Pro, realmente tá com uma imagem realmente bonita. A imagem, eles são capazes. Só que esse aqui, pessoal, eu diria que ele é o único que realmente, praticamente você não vê diferença quando você parte de uma imagem de solo, de câmera. E eu trabalho com câmeras realmente profissionais, né? Eu uso uma câmera de cinema, filmo com a Canon C300 Mark III, que foi a que eu filmei essas imagens lá embaixo, ali, antes de voar o drone. E depois, intercalando com as imagens desse drone aqui, não senti diferença em termos de, assim, não senti uma, não senti perder qualidade quando eu passo de uma câmera de cinema para uma câmera lá do céu usando, né, esse drone aqui, no caso, o Mavic 3. Realmente a imagem tem uma textura diferenciada. Esse sensor aqui, o Hasselblad, né, então, é uma câmera aqui Hasselblad, ele tem um sensor de micro 4 terços. Para quem não sabe, o micro 4 terços é maior que o sensor de uma polegada que vinha, então, nos drones aí dessa, nos drones Mavics, né, anteriores. Alguns deles já vinham com sensor de uma polegada. O Mavic 2 Pro já tinha um sensor de uma polegada. Esse aqui é um micro 4 terços. Tem muita câmera profissional aí, muita câmera muito boa aqui de solo que usa até hoje o sensor micro 4 terços. É um sensor já maior que vai conseguir te dar mais profundidade de campo aí, mais desfoque, tá? Então, realmente as imagens me impressionaram. É um drone que tem abertura variável, tá? Então, assim como já vinha no Mavic 2 Pro, esse aqui ele tem também abertura variável. Vai de f2.8, se você quiser um desfoque maior, quando você está filmando com mais proximidade. O f2.8 no micro 4 terços vai te proporcionar isso, e você pode fechar até uma abertura 11, né? Para aí sim você vai ter um foco no infinito mais tranquilo. E se você não gostar de desfoque, por exemplo, ou quiser resolver um problema de motion blur com a abertura, você tem a abertura para usar aí a seu favor e você fazer esses ajustes aí. Eu gosto de filmar em f2.8. Nos meus vídeos foi f2.8 até o f4.0. E o legal é que nessa versão aqui, Fly More Combo, que já vem com 3 baterias, vem o kitzinho de filtros NDs originais da DJI. Infelizmente, os filtros NDs originais da DJI, o pacotinho vem apenas até o ND32. Não vem o ND64, que inclusive foi o que eu usei para gerar essas imagens aí, então eu tive que usar o ND
o pacote da Freewell, que é uma parceiraça aqui do canal também, que me disponibilizou o pacote All Day, que tem 8 filtros, na verdade, com polarizador. Então as imagens foram feitas com polarizador e com o ND64, porque estava sol e eu precisava, para deixar a abertura entre 2.8, 3.5 e 4.0, precisei do ND64. Mas os NDs originais da DJI são excelentes também. Gostei demais, não tem variação de cor aí, não estraga a sua imagem, você pode confiar e pode usar sem problema nenhum. No Mavic 3 aqui você vai ter duas câmeras em um, né? Dentro desse gimbal aí você vai ter duas câmeras. Você vai ter a Hasselblad, que tem o sensor de micro 4 terços, que é o que vai ser o responsável para você ter as melhores imagens. E vai ter também uma câmera tele, né? Vai ter uma lente ali tele que vai te dar zooms de até 28x. É muita coisa e faz... se você quiser... É um drone espião aí, eu diria, né? Você consegue chegar muito próximo sem estar com o drone próximo. Isso é muito legal, por exemplo, para inspeção, alguma coisa, dependendo do lugar que você está voando, você consegue já enxergar, fazer uma inspeção ali, mesmo de longe, com um zoom tão poderoso dessa lente tele que tem. Mas vamos lá. O 5.1K você consegue com a lente Hasselblad, que é a lente melhor aqui, com sensor micro 4 terços. Ele vai filmar em H264 ou H265, você consegue até 50 fps, como eu falei, e você consegue também 4K DCI. 4K DCI é legal porque esse DCI ele é 17x9 e não 16x9. 17x9 é exatamente o sensor da minha câmera aqui C303, é assim que eu filmo para o YouTube, é essa proporção que vocês estão assistindo aqui nesse vídeo. Então 4K 17x9 eu já consigo usar com 100% da imagem numa tela, numa timeline 4K para esses vídeos que eu faço. No 5.1K eu uso com 80%, então eu consigo reduzir um pouco, tem uma nitidez maior aí dentro de uma timeline em 4K e tenho possibilidade de dar zoom in, zoom out um pouco mais acirrado pelo 5.1K. Você consegue filmar em 4K até 120 fps. Isso significa que você consegue fazer câmeras lentas maravilhosas com esse drone aqui. Eu não sou fã de câmera lenta para drone, né? Mas dependendo do que você está filmando, pode ser muito, muito interessante no seu processo criativo aí, nos seus vídeos. Então, é super legal saber que existe essa possibilidade num drone tão capacitado aqui como esse. Para Full HD, ele consegue até 200 fps. Mais ainda, né? Mas eu acho que o 4K 120 é o caminho. Se você quiser uma imagem melhor, você fica no 4K, que 120 fps já é excelente para câmera lenta, né? A quantidade de megabits por segundo nesse drone aqui, o Mavic 3 Standard, você chega até 200 megabits por segundo. O que vem, assim, em torno de um padrão aí, uma média de megabits por segundo em relação à resolução, né? Geralmente 120, 150 megabits por segundo até 4K é o que a linha DJI consumidor já vinha praticando. 5.1K tem mais resolução, então chegou a 200 megabits por segundo. Para ter mais que isso, só mesmo no Cine, em Apple ProRes RAW, e aí você consegue muito mais do que esses 200 megabits por segundo. Mas já dá para ter cores muito incríveis neste drone aqui. Eu filmei em D-Log, que é o perfil mais dessaturado, mais descontrastado. Esse drone você tem, então, a possibilidade de filmar em D-Log, que é o perfil mais flat da DJI, né? É o perfil que, para quem quer um algo mais em relação a cores aí, em qualidade melhor, tem que filmar com D-Log. Mavic 3 tem D-Log. Quando você usa a lente tele aqui, né, que é uma outra câmera, aí já são outras especificações. Essa é essa lente que vai te dar um zoom aí de até 28x, e ela não vai filmar em D-Log, tá? Então, se você pretende trocar, fazer vídeos aí intercalando entre a câmera Hasselblad e essa câmera aqui de zoom de até 28x, você não consegue, não é simples assim igualar as cores, né? Se você estiver usando no modo, num perfil neutro de filme, aí tudo bem, mas no D-Log, saiba que quando você utilizar a câmera de 28x aqui, até 28x, você não vai ter o D-Log, você vai ter que ter um capricho maior para estar igualando as imagens aí em termos de... de cor mesmo, para não ficar uma coisa muito diferenciada, não parecer que você trocou de drone na hora que você está trocando as imagens entre essa câmera e a outra. A câmera tele, ela vai ter um sensor de 0.5 polegada, tá? Então, sensor de 0.5 polegada para um micro 4 terços,
O micro 4 terços é mais do que duas vezes maior o tamanho em relação a essa câmera téria. A câmera téria ali é pra, não é para você usar, na minha opinião, cinematograficamente falando, né? Se você quiser a melhor imagem, você tem que ficar no sensor Hasselblad micro 4 terços, e esse outro eu acho que é para você usar a seu favor aí, principalmente em trabalhos e tudo mais, ou se quiser espiar alguma coisa bem de longe, chegar bem de pertinho. Tá aí algumas imagens que eu mostro, então, comparando, né? Até onde você pode chegar aí com esse zoom de 28x, me diz aí o que você achou. Bom, na época do Mavic 2 Pro, né, que era o melhor drone em relação a tudo ali da DJI, o Mavic 3 ele não podia vir diferente nisso, né? Então não é só a imagem e um grande sensor que ele possui aqui integrado. É lógico que ele vai ter tudo de melhor. E ele tem todo o sistema anticolisão aí e um sistema de traqueamento impressionante que ele vai usar desses sensores aí a seu favor para gerar esse traqueamento com os devidos cuidados e não colidir com os objetos que tiver em volta dele. São diversos sensores que tem neste Mavic 3 aqui. Sensor dianteiros, né, que vai te dar ali vai captar obstáculos ali em meio metro até 20 metros ali. Com 20 metros já começa a captação. Sensores traseiros, que vai de meio metro de captação até 16 metros. Sensores laterais, superior, né, que vai de 0,2 metros até 10 metros, e os inferiores de 0,3 a 18 metros. Então, é um drone que é seguro demais, e eu fiz aí um traqueamento, pedi num parquinho aí simples, fui passando em diversos lugares onde ele não poderia simplesmente me seguir de uma forma em linha reta, e ele foi desviando de tudo aí, me impressionou bastante. Lógico que não fica um voo cinematográfico e tal, ele tá ali fazendo o papel dele de não colidir com nada e ainda te seguir, e eu forcei aí no limite, achei que ele desviou de tudo sem problema, inclusive dos pequenos de postes aí finos e tudo mais, ele resolveu o problema me seguindo sem colidir com nada, né? Lógico, esse sistema aqui APAS 5.0 não podia ser diferente, tinha que ser um dos melhores aí, no melhor drone da DJI. O controle que vai vir junto aqui com o Mavic 3 ou o Standard, né, ou o Fly More Combo, é o mesmo aí que você está acostumado, que você já deve ter conhecido ou que você tem do Mavic Air 2, Air 2S, Mini 3 Pro, quando não vem o Smart Controller, né? Nesse caso aqui, se você não tem o Cine, né, que vai vir o novo Smart Controller aí, o mais novo e mais poderoso, é esse o controle que está familiarizado, que você tem que usar ali com o seu celular. Aqui é normal, né? Funcionou numa boa, é um controle super ok, super moderno, na minha opinião, mas você precisa do seu celular para estar fazendo seus voos aí com o Mavic 3 nessa versão aqui. Ele tem o sistema O3 Plus, né? O Oculus Sync já, o 3 Plus, que vai te dar uma transmissão aí em 1080p até 30 fps. A transmissão fica bem bonita, as imagens ficam bem bonitas no seu celular. Você tem uma bela referência para você estar voando. Quando você filma em D-Log, que é o perfil flat, você tem aí um ajudante aí de visualização para te dar uma cor ali, para você ter uma referência. Então fica tudo bem legal. O bacana é que agora a DJI ela não fala mais simplesmente que você pode atingir 15 quilômetros de distância com esse drone. Agora, para já ficar claro no site, ela fala da seguinte forma, ela fala de forte interferência, média interferência e baixa interferência. Isso é muito bacana porque nem sempre o local onde você vai voar é o local perfeito que atingiria, por exemplo, 15 quilômetros, né? O que é muita coisa, acho que ninguém vai querer ficar atingindo isso. Mas num ambiente de forte interferência, ele está falando de 1,5 até 3 quilômetros, média interferência de 3 a 9 quilômetros, esse range, e máxima interferência mínima, né? No caso, de 9 até 15 quilômetros você consegue voar com esse drone aqui. Então, dependendo de onde você for voar, você vai ter uma ideia do que é capaz. Sempre quando você tem uma distância, sempre quando eles melhoram a transmissão, você tem que entender que melhor vai ser o seu voo no seu ambiente que você está acostumado a voar ou que você vai precisar voar. Sempre é melhor do que um drone que não tem um range maior, né? Então, por exemplo, nesses voos que eu fiz com esse drone aqui, eu realmente percebi que ele, não sei se foi somente uma impressão, porque até o dia pode variar, pode fazer uma, pode mudar o resultado das coisas aqui, mas
eu voei, parece que um pouco além, um pouco mais tranquilo em lugares que estavam dando interferências com os outros drones, tá? Então, como eu falei, pode ser uma impressão, mas eu achei que o Mavic 3 tem uma transmissão melhor, pelo menos com o controle original aqui, melhor do que qualquer outro drone que eu testei nesses ambientes que eu tô acostumado a voar em dias de sol ou um pouco nublado. Ele foi super bem sem perder sinal. Então, tá de parabéns o Mavic 3. Como não podia ser diferente, ele é super completo em relação às features aí, aos modos de voo que tem, os quick shots, os modos inteligentes de voo, né? Os modos inteligentes de voo, lógico, são os que eu mais gosto. Quick shots são aqueles modos mais para brincadeira ali, familiar e tal. Os modos inteligentes de voo são aqueles que realmente pode te ajudar em voos cinematográficos, num trabalho aí mais profissional. Então você simplesmente seleciona o objeto e você tem ali, por exemplo, o holofote, que é bem legal, como se fosse uma câmera de segurança ali, que ela fica paradinha, apenas se mexendo ali, seguindo você. Então é como se fosse um poste com uma câmera em cima e ela fica te filmando. Esse modo holofote aí é que tem presente nele. O Active Track, que é o que vai te seguir mesmo voando, né, e desviando dos obstáculos. E também o ponto de interesse, que é o que eu mais uso e mais gosto, que ele fica girando aí 360 graus no objeto que você escolhe, filmando aí em um círculo perfeito, filmando, apontando para o objeto de uma forma bem profissional, né? Tem os Master Shots também presentes em alguns drones aí mais recentes, que ele faz uma série de imagens cinematográficas de uma vez só para gerar para você. Então, enfim, ele é super completo, além de ser o mais poderoso aí em termos de qualidade de imagem, como eu mostrei aí para vocês. Pessoal, eu acho que deu para contribuir aí mostrando aí algumas imagens e as minhas impressões com o Mavic 3. FlyPro, brigadão mesmo. Sem vocês, esse vídeo aqui não seria possível. Então, obrigado mesmo por tornar esses vídeos de drone que eu gosto demais aqui possível no canal. E é isso, pessoal. Me diz aí o que você achou, se você tem ou se você pretende ter um Mavic 3. O que eu posso falar é isso, é o drone que mais se assemelhou com a minha câmera profissional de solo lá em cima, perfeito então para ter uma imagem ali de igual, eu diria, com o que eu tenho aqui embaixo. Realmente um drone super, super profissional, que eu acho difícil é deixar na mão, te deixar decepcionado em relação à qualidade de imagem. Fiquei realmente impressionado, acho que ninguém precisa mais do que isso aqui, do que ele é capaz de gerar. Valeu, eu fico por aqui. Você curte conteúdos como esse? Você gosta? Se inscreve no canal, curta esse vídeo e até o próximo.